Boa tarde, rapaziada. Tá piscando? Tá piscando. Hoje vamos fazer um videozinho aqui super diferente, né? Vocês vão acompanhar eu a lavar a minha moto, minha Z1000 laranja. Então vamos lá. Vamos ligar a água aqui. Vamos ligar bem pouco para não gastar muito. Aí tá beleza. Isso aí, rapaziada, domingão. Hoje é dia de lavar a motoca, dar o talento. Costumo fazer isso bem cedo, né? Mas a gente foi. Opa, esqueci de um negocinho. Sacolinha. Porra, Jonas, tá pondo sacola no cano aí, velho. Pô, porque tá diretão. Então, essa aqui ela vai bem reto lá, ó. Vamos evitar algum problema, né? Muitos vão criticar, mas a moto é minha. Tô falando meio baixinho porque minha namorada tá dormindo, né? Então, vamos falar bem de baixinho. Então é isso aí, rapaziada. Minha moto é uma Z1000 2012 laranja. Minha moto antiga era uma Hornet, foi a que eu sofri acidente, né? E essa aqui vai fazer pouco tempo que eu tô com ela. Tô adorando a moto. É uma moto visual bem agressiva, bem futurista. E é meio cilindrada, né? Já tinha experiência um pouco com a Hornet, né? Apesar do meu ter acidente acontecido. Não foi culpa minha. O cara que me cortou a pista lá e me pegou. Eu já tinha uma habilidade um pouco com moto de 600, né, de alta cilindrada. Então não mudou muita coisa não, por ser 1000. Isso eu falo pra vocês, né? Vamos dar uma olhadinha bem. Essa semana a Z1000 vai receber uns novos acessórios. Ainda não vou divulgar o que é, mas vai ficar top. A gente fechou um contrato aí. E é isso aí. Não vamos falar muito sobre isso, que no decorrer da semana vocês vão ver. Então é isso aí, rapaziada. Me chamo Johnny, né? E moro no estado de São Paulo. Hoje a gente já foi pro rolê cedo, né? A gente não costuma sempre ficar até mais tarde. Mas como tinha um amigo meu que é de Minas e ele veio passar pra cá pra dar um. Passar um final de semana com a família. E ele veio com a moto, uma Hornet branca na carroceria. Na traseira, na caçamba. E ele ficou me enchendo o saco. Eu, vamos dar um rolê final de semana, nem que for perto. Que isso, que aquilo. Vamos, demorou. Primeira vez que a gente deu um rolê. Primeira vez que ele também tava estreando o macacão dele. Vamos dar uma olhadinha aqui. Fechar um pouco a água. E a gente foi cedo, né? Perto. Aqui na cidade de São Simão. Morro do Cruzeiro. Já é antigo lá esse morro, né? E tem um barzinho lá na ponta, lá no final. Então, galera, eu uso querosene, né? E esse produto aqui, ó, é um que um cara passa vendendo aqui na nossa cidade. Esse aqui, ó, é um detergente automotivo com cera, né? Se você lavar bem, esfregar bem com o pano mesmo, você não precisa nem polir muito a moto. E aí eu coloco em vidro menor assim pra ficar mais fácil, né? Não coloco no balde com água porque causa um desperdício. E esse pano aqui a gente lava a moto inteira, né? Eu tava deitado no sofá, eu falei, eu vou gravar esse videozinho aqui porque eu acho que até hoje eu não vi ninguém fazendo isso aqui, né? E a quantidade que eu uso é assim, ó. É bem pouca mesmo. Vamos
Vamos lá então, vamos tocar um pouquinho mais pra frente aqui. É isso aí. Johnny, por que que você escolheu essa cor? Na verdade, não tive muita escolha, né? Eu tive muita escolha, assim, em questão da moto, né? De qual moto seria. Mas eu, andando em Ribeirão Preto, passei lá no numa garagem, né? A minha vontade era ter pegado a CB1000 antigamente, né? Eu não tinha visto a Z1000 ainda, né? Eram poucas que tinha na internet aí pra você ver mesmo. Hoje já espalhou mais. Era uma CB1000, né? Porque eu nunca andei de Kawasaki. Não sabia como que era em questão de mão de obra, de acessórios, de peça, né? Achava que era tudo mais caro. E fiquei meio assustado quando eu vi a Z1000, né? Falei, putz, saí de Honda, entrei em Kawasaki, tal, isso, aquilo, assisti a corrida do MotoGP, não tinha Kawasaki, era só Honda, né, Yamaha, isso, aquilo. E pra sair de uma 600 pra entrar em outra 600, eu não queria, né, porque eu queria trocar a Hornet, porque eu tinha sofrido acidente com ela. Por mais que arrumou tudo, né, gastei um dinheirão pra arrumar, seguro, tal, isso, aquilo, eu desisti da moto, né? Não fiquei mais aquele gosto que você tem. Tipo, eu não confiava mais nela. E passando nessa garagem, eu vi a Z1000 preta e vi a Z laranja. E peguei, entrei no site, né? E comecei a pesquisar. Kawasaki Z1000, Kawasaki Z1000. E via isso, via aquilo. E via tipo a cor preta e a verde, a que eu mais via. Laranja era muito bem pouco. Se você pesquisar aí, escrever Kawasaki Z1000 2012, você não vai ver quase a laranja. Vai ver mais verde e preta. A maioria é tudo verde, né? E então, o que aconteceu? Peguei numa segunda-feira, foi no final de semana que eu passei. Numa segunda-feira eu peguei e liguei pro rapaz lá da garagem. Falei, não, ainda tô com as duas motos aqui e tal. Perguntei se ele pegava a Hornet, mandei foto pra ele. Ele falou que pegava, isso assim, assado. E o que que aconteceu? Peguei, pensei bem, pesquisei bastante sobre a moto, tal, né? Pesquisei tanto que acabei até gostando da moto sem tê-la. Por causa do design, isso e aquilo. É uma moto bem completa, bem cheia de acessórios, na carenagem, o tanque, o banco muda de cor, né? Sim, é banco de outra cor na frente. Então acabou isso me chamando mais atenção do que a CB1000, porque a CB1000 ela é uma moto top, só que é bem simples, né? É parecida muito com a Hornet. O que muda é só aquela frente, a roda traseira, né? A frente é igual. Painel também é um painel meio, né, meio escondido, isso, aquilo. E acabei que gostando dessa Z1000. Então, certo dia eu peguei e falei pra ele que eu ia lá. Quando eu cheguei lá, não tinha mais a preta. E era o mesmo ano. Tinha só a laranja. Aí nesse dia eu montei na moto, né? Quando você monta, acabou. Apaixonei. E nem perguntei muito sobre a preta. Ela tava com a mesma quilometragem, né? Único dono. Só que é uma cor bem que chama bem a atenção. A laranja. Aí eu tava até em questão disso de enjoar. De ser uma cor enjoativa, né? Que eu ia enjoar com o tempo, mas a gente não enjoa. A verdade é essa. A gente começa a gostar cada vez mais, né? E aí peguei, montei na moto, dei a partida, né? Com o escape original você sabe que não tem muita graça, mas o ronco era bem grosso. Um ronco forte. E fiquei de conversar com ele no próximo dia. Cheguei em casa, conversei com meus pais, conversei com a minha namorada,
Aí entrei no acordo de pegar a Z1000. No outro dia ele me trouxe ela na porta da minha casa, né, e levou embora a minha Hornet. E eu, a gente tá com ela aí até hoje, né. E motinha é top, apesar de seu consumo dela ser bem absurdo. Mas é de se esperar de uma 1000, né. A gente quer comprar um automóvel que anda. A gente sabe que o consumo dele vai ser meio que absurdo também. Então já é de se esperar. Ué. E é isso aí. Até hoje tô com a motinha, tô gostando muito dela. Cada vez mais. Não é uma moto confortável, isso eu já posso te dizer. Se você quiser conforto, não compre uma Z1000. O banco dela é muito fino, o banco traseiro dela, é, a espessura é muito fina. Minha namorada, graças a Deus, é magrinha. E o que que acontece? Se ela fosse um pouquinho mais gordinha, ela ia passar apertado, porque o banco não é confortável. Mas é o preço que a gente se paga por ter uma moto de alta cilindrada, né? Conforto cada vez mais vão diminuindo, né? Em questão também de dirigibilidade, é uma moto muito ágil. O guidão, né, esterça bastante mais que a Z800, eu acho. Eu já vi alguns comentários sobre isso, que a Z800 não esterça muito, né? Em contrário da Z, ela, eu acho que não tem esse problema. E consumo dela eu já falei, né? O painel dela, ela tem, não tem marcador de temperatura, né? Ela não marca temperatura. Ela não tem marcador de marchas, que eu acho que isso é um ponto negativo, que aquela Zaque fez. Eu acho que deveria de ter um marcador de combustível, né? Que mais? Ela não tem também, vamos dizer, um controle assim de quantos quilômetros faz por litro, né? Igual a Hornet, essas Hornet nova, ela tem, né? Mas em questão disso, né, Kawasaki sempre faz isso para dar uma modificada. Aqui é onde põe a chave, é bem diferente. O guidão dela já vem preto, né? O painel aqui, ele é um plástico laranja por cima, né, que é bem bonito. Tem essa regulagem aqui também, quer ver, ó. Ó, fica olhando, ó. Tá vendo? Você deita mais, você sobe mais o painel, né? Fica bem legal. Vai ter uns pontinhos lá dentro que você encaixa o painel. Essa bolha você pode trocar, né? Tem umas maiores, mas eu não gosto, eu acho estranho. Uma moto do Naked, eu acho que não fica legal, fica meio absurdo. Meu amigo Marcelo tem uma preta, ele tem uma maiorzinha, aquela lá ainda é legal. Mas umas maiores fica estranho. Então é isso aí, rapaziada. Não troquei os espelhinhos ainda porque eu uso muito, né? Tenho medo de colocar aqueles espelhos lá e não enxergar muito bem. Por ser um espelho de uma visão bem pequena. E a gente sempre usa a moto muito pra pista. Então eu tenho meio que um receio. Então é isso aí. Sacolinha no escape pra não entrar água, né? Tá, beleza. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo lavagem, né? Espero que vocês tenham gostado. Você viu que é bem rápido, né? É só uma lavada com um pano, uma vez só com os produtos. Enxugar agora e colocar ela em repouso pro próximo rolê, no final de semana. Beleza? Então durante a semana eu vou divulgando fotos pra vocês aí do que tá acontecendo com a Z1000, a sua transformação.
Espero que vocês gostem. Que tiver alguma dúvida, alguma coisa pra perguntar aí, tá aberto os comentários. Deixa aquele seu like. Compartilha aí com a galera aí pra mostrar o nosso trabalho. E é isso aí, rapaziada. Forte abraço a todos. Fiquem com Deus. Amo todos vocês. É nóis.